Nerds. Bem-vindos, nerdinhos, tetudos, fãs de jogos. Aqui quem fala é o Ogro, analista de eSports. Eu vou fazer aqui um breve resumão de cada classe para vocês, começando pelo Berserker, baseado na minha experiência no Lost Ark russo e também algumas coisas que mudaram para essa versão da América do Norte e também da América do Sul, beleza? Berserker é a principal especialização de guerreiro, é um guerreiro que usa uma espada de duas mãos gigantesca, a princípio tem uma velocidade de ataque ok, vocês vão saber porque que eu falo a princípio, e a especialidade dele, causar dano cortante, quebra de partes de chefes de raid, vocês vão ver que tem utilidade para isso, você vai enfrentar, por exemplo, um escorpião lá na frente e você tem que cortar o rabo do escorpião fora. O Berserker é uma das classes que faz isso melhor, beleza? A habilidade do Berserker, como não poderia ser diferente, é você estourar a cara dos seus oponentes muito rápido, e isso acontece quando você aciona a sua habilidade de Berserk. Ele também tem muito dano em área, o swing dele não é rápido, né? Olha só, vocês vão ver, sei lá, quando eu estiver mostrando os fighters, que a habilidade de causar dano com swing rápido, com skills de movimento, com outras coisas, é muito mais rápido nos fighters e outros tipos de personagem. Uma compensação que o Berserker tem, né? Dá pra ver que até o rolamento dele é mais lerdo, né? Pra chegar no alvo ele é mais lerdo. Tem um pouquinho de mobilidade através dessa enterrada. Não é a maior mobilidade do mundo, porém, quanto mais pesado no Lost Ark, mais armadura e resistência física você tem e mais super armor os seus movimentos têm, as suas skills têm. Significando que você não pode ser interrompido com tanta facilidade. Ou seja, o Berserker ele é útil tanto em PvE quanto em PvP. Aqui eu tenho o meu Burst Mode. Olha só a minha velocidade de ataque. E quando eu aciono o meu Burst Mode, como fica a velocidade de ataque das coisas que eu gero. Né? Brincadeira. Isso aqui completamente diferente. É outro personagem. E essa barra do Burst Mode você consegue ativar relativamente rápido. Se você aperta o Z, ele usa o Finishing Move dele. Maravilhoso. Então Berserker é isso. É você colar no alvo, explodi-lo na porrada. Aí você entra em exaustão. O seu Fury Mode, ele fica 25 segundos sem carregar. E você volta a ser o guerreirão normal. Não quer dizer que você bata pouco por isso, né? O dano do Berserker é muito alto. É basicamente uma classe com muita defesa, uma mobilidade limitada, ele é lento até na velocidade de movimento, ele tem um dash só, os fighters têm dois dashes, muitos, né? O Soulmaster, eu acho, tem dois dashes, e o Scrapper tem dois dashes. Ah, os termos mudaram, né? Era o Infighter, hoje chama Scrapper, era o Soulmaster, hoje chama Soulfist. Eles têm dashes adicionais. Porém, o Berserker é uma classe do meu coração, uma classe que eu gosto pra caramba. Eu jogava de Destroyer no russo, como o Destroyer não vai estar disponível no Norte América e no South America, provavelmente eu vou de Berserkão da massa, porque, brother, simplesmente não tem errado. Se você gosta de bárbaro, se você gosta de guerreiro, se você gosta de porradaria pesada, insana, o Berserker é um personagem pra você. O que eu tava falando de part break, né? De dano em partes. O Berserker é uma das melhores classes para dano cortante. Então, existem bosses que você precisa quebrar armadura. Tem um boss que é uma árvore, tem um boss que é uma tartaruga. Você precisa quebrar essas cascas para causar o máximo de dano. O Berserker com dano cortante não faz isso tão bem, mas faz porque as skills dele geram impairing, né? Eu não sei se eu posso acessar aqui, mas tá escrito ali, ó, Stagger High, tá vendo? O Finishing Strike. Stagger High. Isso quer dizer que você consegue derrubar o boss várias vezes. Isso facilita pro seu time quebrar a casca, quebrar a armadura dos bosses, tá? Não são todas as classes que têm Stagger High. Os lutadores, por exemplo, têm Stagger Low ou Mid. E esse Stagger High, ele ajuda pra caramba aqui, ó. Mais um. Hellblade tem Stagger High. Esse aqui tem Mid. Esse aqui tem Stagger Low, né? O Diving Dash, que é essa skill aqui. Então você precisa ficar, principalmente pro PvE, atento às qualidades das suas skills. Outra coisa que você precisa ter em mente aqui é a questão ali do Super Armor. Vejam como praticamente todas as skills têm ali, ó, imunidade à paralisia. Então você não vai tomar a paralisia de um golpe normal, tem que ser um empurrão. Um empurrão, ele é um knockdown, knock up, empurrão ou puxão, né? Um deslocamento. E deslocamento você toma, qualquer outro tipo de paralisação você não toma.
e os stuns você toma também. Beleza, esse é um guia rápido sobre um Berserker, esse é um gostinho da classe pra vocês. É absurdo no PvP, útil no PvE, todo mundo gosta de ter um Berserker na party. E se você quer entrar em modo fúria e sair destruindo todo mundo, é o Berserker. Além do Burst, da explosão de fúria, você tem também um outro ultimate, que é o ultimate na tecla V, que é ele joga umas correntes, né? Puxa todo mundo pra perto e explode. E essas não são todas as skills do Berserker, né? Cada personagem do Lost Ark tem por volta de 20 skills e você seleciona 8. Você consegue customizar essas 8 skills. Tem uma skill tree, você coloca ali talentos, você coloca pontos, você realoca e customiza essa skill do jeito que você quiser. Então cada uma dessas 8 que você escolher dentre as 20 pode ser customizada de outras trocentas maneiras diferentes. Espero que vocês tenham gostado. Deixe o seu like, compartilhe e se inscreva no canal. Lives todos os dias em trovo.live/joguecomoogro. Um beijo do ogro. Nosso conteúdo é diferente.